de Porto Nacional. Esse aqui é o Batista de Oliveira, galera. Valdari Batista de Oliveira. Vou colocar no canal dele amanhã, que hoje é 27/10/2022. Catedral, a catedral, lá. Vou filmar da catedral também. A catedral, galera, aí, ó. A catedral de Porto Nacional, Tocantins. Entendeu, galera? Aqui era norte de Goiás, quem fez essa igreja foi os escravos, galera. Entendeu, galera?